Isso! Assim! Chama! Acompanhe comigo. Você falou que armas machucam pessoas. Não é uma arma, mas isso também serve. É o mesmo mecanismo. Bom, temos aqui um monte de bolinha e tá armado. Caramba, velho. Minha mão tá suada. Calma. Pronto, está armada. Tá armada e destravada. Tá destravada. Olha, eu não sou especialista, mas eu não estou me machucando brincando com esta arma. Vamos testar isso novamente? Mentira, eu não sou retardado. É isso aí. Não, arma não machuca ninguém, né? São as pessoas que se machucam, né?